Eu estou aqui na frente do Ledra, Laboratório de Análises Clínicas, falar para você que aqui você vai ser atendido por uma equipe de profissionais habilitados e qualificados, todos comandados pelo Dr. Jair. Tudo do que você precisar em exames de análises clínicas, você encontra aqui no Ledra Laboratório de Análises Clínicas. Você vai ter agilidade, segurança, confiabilidade de quem está há mais de 20 anos no mercado. Aqui na esquina da Dinamarca com a Argentina e a Chile. E o telefone 3367-4060. Segurança, Ledra Laboratório de Análises Clínicas.